Olá galera, bom dia, tudo bom? Gente, eu tô passando aqui rapidinho, tá? Pra fazer um convite para todas as Mami Cats e Alecats, tá? Pra não perder essa oportunidade. Próximo dia 12 de abril, tá? Teremos aulas com a nossa querida mestra Mamico Yamashita, tá? Você que curte o trabalho da Mamico, quer fazer muita arte, quer fazer peças maravilhosas com os lançamentos de 2018, os adesivos, então você não pode perder essa oportunidade, tá bom? Então, ó. Dia 12 de abril, próximo ao metrô Santa Cruz, tá? Você que é de São Paulo, região do ABC, região metropolitana por completo, não pode perder essa oportunidade, tá bom? Então, dia 12 de abril, tá? Próximo ao metrô Santa Cruz, teremos aulas com a nossa querida mestra Mamico Yamashita, tá? Para mais informações, mande um e-mail para Mamico, tá? É mamico@mamico.com.br e ela vai te passar todas as informações, tá? Dessas aulas maravilhosas que você não pode perder e eu vou estar presente. Então, todas as Alecats e Mamicats, vamos lá, tá? Beijos pra vocês e um ótimo dia.